Olá, amantes da música gospel, eu sou a Maria Umba e quero convidar você a estar comigo aqui na Terra de Jesus no dia 18, terça-feira da próxima semana, no programa Vida e Obra. Vai estar comigo, vou falar um bocadinho da minha vida pessoal, da minha vida artística e quando consigo até lá. Quando consigo, na terça-feira, dia 18, no programa Vida e Obra, no canal Vem Seguir Jesus. Não perca, que será bom você ouvir um bocadinho daquilo que eu tenho a falar sobre a minha vida pessoal e a minha vida artística. Até lá, Deus abençoe. Beijo. Ah, beijinhos.